Pessoal, último dia da Dublin aqui no Porto. Selfies, vão ser as últimas, mas temos os prémios para vocês. Estamos com o Galaxy S5 e o projetor, não se esqueça. Vamos aqui molar, que são domingos, e seguimos para a Trindade. O Porto está cada vez mais forte. Boas textas, avacalho todo de uma vez, até de boca fechada sem melhor. Já, rimas na cabeça, tenho mais de 1000. Se rimas são favelas, então eu sou vazio, liga. Eu tô pausado aqui com o W-Man. Nah. Pessoal, acabamos aqui em Campanhã, já sabem, não se esqueçam agora, continuar a votar nas vossas selfies para ter os vossos prémios. Samsung Galaxy S5 e o projetor, já sabem, votem sempre!